Boa tarde. Primeiro, é uma honra estar aqui. Quando eu falei para minha mãe que... Falei, mãe, eu vou falar no TEDx junto com o Papai Noel. Aí ela virou para mim assim, sei, TEDx. Mas, enfim. Eu queria só... Ah, tá. Falta o retorno. Ah, assim? Bom, aceitei o seu desafio, deixei até o meu Twitter aqui, para a gente continuar junto essa construção coletiva depois, né, desse processo todo, desse trabalho todo. Eu não posso começar a falar sobre, num evento como o TEDx Porto Alegre, que fala sobre as paixões que inspiram a gente, sem pedir licença para vocês para falar das minhas duas grandes paixões, porque afinal paixões movem paixões, né? Então eu vou pedir. Licença para mandar um beijo virtual para as minhas duas paixões que estão lá em Campinas, né, torcendo por mim. Já recebi até uma mensagem da minha esposa aqui, porque essas duas são as duas paixões que inspiram as minhas outras paixões, né? Então, beijo para as duas. Quando a gente pensa, quem aqui nunca fez uma experiência de feijão do algodão no ensino fundamental? Quem não fez, levanta a mão. Tá bom, vamos pedir melhor, vamos interagir. Quem já fez? Olha que maravilha. Fantástico, né? Feijão no algodão no ensino fundamental é a provavelmente é o primeiro contato que a gente tem com iniciação científica, efetivamente falando, né? E quando a gente vai ficando mais velho, a gente vai indo para o ensino médio, o que acaba acontecendo é que a gente vai criando uma curiosidade crescente, né? A cada dia, né? Quando a gente é jovem, sabe bem, desculpa, Adriana sabe bem disso. Quando a gente vai se tornando mais velho, ou ficando mais jovem, né? Enfim, chegando perto da adolescência, cada vez mais a gente fica curioso, né? E aí eu vou pedir som para o próximo slide, porque a gente já está uma hora adiantada, eu posso mostrar um depoimento que é muito emocionante para mim. Quando comecei, eu tinha 17 anos, tá ligado? Sei lá, uma curiosidade mesmo. Ver seus amigos fazendo. Aí você quer fazer também. Aí você começa a fazer experiência louca, ó. Aí vicia, tá ligado? Aí é difícil parar. Agora, tudo que eu penso é em fazer a reciclagem do isopor, entendeu? Reciclagem para o ar. Tá começando a atrapalhar a minha vida social, entendeu? Mas eu só vou descansar quando eu conseguir mesmo reciclar o isopor e tratar a água com metais pesados. É um depoimento forte, né? Eu ia até trazer o depoimento da mãe dele, mas o Felipe, né, nosso host, não deixou. Ele falou: não, é muito forte para o horário, Ruben. Mas esse é um depoimento real de um garoto de 17 anos que está fazendo iniciação científica no ensino médio. E o interessante, quando a gente começa a trabalhar com iniciação científica no ensino médio, que a gente estimula a curiosidade crescente de jovens para o lado Luke Skywalker da força, é que eles conseguem alçar voos fantásticos. Eles conseguem alçar voos que a gente às vezes nem imagina que eles possam atingir. E eles atingem, porque jovens são feitos para quebrar paradigmas. E eles quebram todo dia. E jovens cientistas quebram mais do que paradigmas. Eles podem, inclusive, alçar voos mais altos. Vou colocar um videozinho. A maior feira de ciências do mundo acontece todos os anos nos Estados Unidos. É a Intel ICEF. Pois é, Aldo, o evento de 2010 distribuiu 4 milhões de dólares aos vencedores, entre bolsas de estudo, cursos e prêmios em dinheiro. O Brasil participa desde 1993 e, pela primeira vez, conquistou um feito inédito, o lugar mais alto no pódio.
O Jornal da Cultura foi até San José, na Califórnia, acompanhar a delegação de estudantes brasileiros. I'm from China. Japão. I'm from Jordan. Reunidos nesta feira internacional, 1.600 estudantes de 59 países aqui falam a mesma língua. Eles ainda nem chegaram à universidade, mas já estão se acostumando a enfrentar uma seleção rigorosa. Para chegar até aqui, em San José, na Califórnia, esses jovens criaram projetos vencedores em seus países. João Batista veio do Ceará. Aluno de escola pública, ele trouxe um inseticida para combater o mosquito da dengue. A novidade? Fórmula natural, não polui o meio ambiente e custa 3 vezes menos que os produtos industriais. Nas universidades, hoje e amanhã, não vão ter pesquisantes, pesquisadores, se não fazemos um esforço agora em fomentar o sistema de pesquisas dentro da sala de aula nas escolas hoje. Eduardo e Lucas são do Rio Grande do Sul. Na bagagem, uma prótese ortopédica, feita com o mesmo plástico da garrafa PET. O resultado? Boa absorção de impacto e preço bem mais em conta. A ideia surgiu quando nós observamos que uma pessoa estava caminhando na rua sem a prótese, você sabe, pulando. Então decidimos nos reunir e pesquisamos sobre o assunto de amputação, os tipos de amputação, as próteses existentes, os materiais utilizados. Fizemos o desenho e iniciamos a fabricação da nossa prótese. A premiação parece o Oscar da ciência. Imprensa internacional, efeitos sociais e, claro, muita festa. Os nossos jovens cientistas levaram para casa 19 prêmios. Em duas categorias, ciências sociais e bioquímica, eles chegaram lá no topo, primeiro lugar. Quando a gente vê o trabalho de todo mundo, tem coisas incríveis, a gente vê que o limite é uma coisa que a gente cria na nossa cabeça mesmo. Dá muita vontade de ir adiante e expandir nossos horizontes. Para a gente que está querendo mostrar para o mundo que a gente tem condições de chegar ao primeiro mundo, que a gente é um país emergente, a gente tem que fabricar cientistas e mostrar que é muito mais do que só samba e futebol. É muito mais do que só samba e futebol. É legal, né? E o legal é que quando esses alunos, já no ensino médio, começam a pensar em ciência de uma maneira mais forte, eles pensam em seguir uma carreira acadêmica. E aí, seguindo uma carreira acadêmica... Você passa para mim? Obrigado. Eles acabam fazendo o que eu chamo de TCC sem dor. Vocês conhecem um TCC sem dor? Alguém aqui conseguiu ter um? É difícil, não é? Por quê? Porque a gente não aprendeu a escrever, e mais do que isso, a gente não aprendeu a escrever cientificamente, de uma maneira científica. E se eu estimulo isso desde o ensino médio, eu consigo ter um TCC sem dor. E aí, obviamente, que se eu passo a pensar na universidade, na minha carreira acadêmica, eu consigo pensar em fazer a pesquisa aplicada. Né, pesquisa para resolver os problemas do meu país ou da minha região. Vou pedir licença para mostrar mais um vídeo. A indústria coreira apresenta uma grande dificuldade para fazer o tratamento de efluentes, especialmente para remover os corantes, que são compostos bastante estáveis aos processos de tratamento usuais. Esses compostos fazem parte do tingimento do couro e acabam sendo liberados no meio ambiente sem um tratamento eficaz. Para resolver esse tipo de problema, eu pesquisei um processo utilizando um fungo como agente removedor de poluentes. Então, eu utilizei o fungo em um sistema de filtração, por onde passaram amostras de efluente, e depois de passar amostras de efluente pelo sistema de tratamento, foi possível remover até 78% de corante utilizando o fungo como agente removedor. Aqui nós temos amostras do antes do tratamento de efluentes, e aqui tem uma amostra depois do tratamento de efluentes. Então, é possível ver uma intensa perda de cor depois que o efluente passou pelo sistema. Os resultados da pesquisa apresentam uma inovação na área de tratamento, visto que as soluções atuais são bastante limitadas e muitas vezes são bastante inacessíveis para as empresas fazerem o tratamento. Isso lança a área de pesquisa como um grande potencial para trazer grandes benefícios para a sociedade. Muito bom isso, não é? Um jovem de 18 anos, gaúcho, de Novo Hamburgo,
pesquisou um problema da sua comunidade, né, indústria de calçadista de Novo Hamburgo, ele pesquisou uma maneira de tratar efluentes, né, desse processo de firma. E aí uma coisa que você estava falando, que a gente precisa reconhecer, acho que foi você que falou, né, que a gente precisa reconhecer esses jovens, eu vou pedir para ele se levantar, ele está aqui no meio da plateia, por favor, porque a gente aplaude tantas pessoas, a gente faz reconhecimento, a gente faz tantos reconhecimentos. A gente faz tantos reconhecimentos para, né, o presidente da República recebe todo ano os jogadores da seleção brasileira de futebol. A gente não conseguiu fazer o presidente da República receber o William. E os outros cientistas que voltaram dos Estados Unidos e mostraram para o mundo que o Brasil é muito mais do que samba e futebol. Logicamente que um processo desse é um processo de patente, é um processo que está ali, ele desenvolveu do... não vou dizer do nada, mas enfim, pesquisou um monte, desenvolveu, descobriu e chegou uma solução. E isso é uma patente. Isso é brasileiro gerando conhecimento, e aí tem a definição, né, muito boa a definição que o Gustavo deu, porque no final das contas, isso gera inovação. Isso gera inovação. E essa inovação, ela é fruto de um caminho que começa a ser percorrido desde o ensino médio e vai até a universidade. Logicamente que essa inovação gera uma outra coisa, que é o empreendedorismo, que é o quê? Se você pega o exemplo do Lucas e do Leonardo, eles estão começando a trabalhar, primeiro eles estão fazendo duas coisas, eles estão criando um joelho, agora, né, depois de... E eles estão pensando em abrir uma empresa. E olha que coisa fantástica. Um estudante que está saindo do ensino médio não está preocupado em procurar o seu emprego. Ele está preocupado, através do seu conhecimento, através das coisas que ele desenvolveu e pesquisou, a gerar emprego. Ele está preocupado em gerar. Então, quando você estimula um cientista a fazer um trabalho como esses meninos fazem, você está tirando uma pessoa da cadeia produtiva de consumo de emprego para fazer essa pessoa virar uma geradora de emprego. Olha que maravilha é isso. O que significa isso? Significa que, se a gente faz esse processo, o PIB do país aumenta, porque a gente gera riqueza, a gente gera conhecimento. E uma das medidas, né, internacionais para definir o nível de inovação de um país é justamente o número de patentes que ele registra. E isso é fantástico, porque se você pensar muito, né, você vai perceber que o feijão do algodão que vocês fizeram, se ele é bem estimulado, se ele é bem desenvolvido, se ele é bem, se esse aluno é bem trabalhado, desde quando ele é um pitico, né? Que às vezes, um piá, né? Como, né? Que às vezes a gente fica até como professor, às vezes, né, professora Leia, para de fazer tanta pergunta, guri, que saco! Estimula isso que o PIB aumenta. Então, essa é uma das... Isso é o que me apaixona, né, nessa vida. Isso é um dos trabalhos que eu já desenvolvia antes de trabalhar, enfim, na empresa que eu trabalho, na Intel. Agora faço isso como uma das minhas funções dentro da minha empresa, o que é mais legal ainda, né? Aquele negócio melhor... eu sou quase um Juca Kifuri das ciências, né? Porque o Juca Kifuri que fala, né? Eu sou pago para falar e assistir futebol. Ele adora isso, né? Eu adoro levar essa molecada para fora, dar oportunidade para eles e chamar também outras pessoas para trabalhar com isso. Então, a paixão que me inspira e a paixão que eu gostaria que inspirasse vocês também e que eu convido vocês para se juntar nessa grande força é justamente para um movimento nacional de todos pela ciência, de que a gente desenvolva desde o ensino fundamental nas escolas
Os projetos de aprendizagem que a professora Leia tanto defende, que eu acredito tanto, o desenvolvimento científico no ensino médio, a pesquisa científica na academia, até a geração de patentes, a geração de empregos, a geração de PIB e a demonstração de que a gente tem um país fantástico que é muito mais do que só samba e futebol. Muito obrigado pela atenção de vocês.